Estamos aqui na subida do Morro das Pedras Brancas e aqui está o primeiro aviário de São José do Vale do Rio Preto. Hoje é uma casa, mas foi aqui o primeiro aviário da cidade, onde era um aviário, um galinheiro de galinha de postura. E o Seuzinho nasceu nessa casa que era anexa a esse galinheiro. Exatamente. Então, Seuzinho, como o senhor se sente a vir aqui mais de 60 anos depois? Olha, uma coisa fabulosa, né? Porque eu me lembro, na janela, aqui tinha os parques, né? De Capiticuio. Eu, um garotinho pequeno, pulava dessa janela, caía dentro do parque. E os galos, né, que eram os reprodutores, o galo lá igual o negócio, né, era um galo bravo, né? Via, a minha mãe corria, né, para me acudir, exatamente aqui nesse ponto aqui, ó. Isso era em que ano? Ah, isso foi em 45, por aí, né? 45. E aí, então, aqui era a casa? Ali, ali tinha um galpão, corria ainda até lá na frente, e aqui também era outro galpão. Essa janela daqui que a gente está vendo, a gente da noite abria para ver como é que estavam as galinhas, né? Meu pai toda noite dava uma olhada, né? Pra ver se estavam bem. É interessante, né? E aqui então começou a avicultura de São José do Vale do Rio Preto, os testes do seu Valdemiro de Souza. Exatamente, né? Começaram aqui esses testes, então que alegria estar aqui hoje, propriedade do seu Ari Pereira, que nós já conversamos, já entrevistamos, e poder ver que assim, de forma tão simples, né, mas com tanto trabalho, começou a avicultura em São José. E quanto à estrutura, né? Nós estamos aqui falando, né? Hora a gente fala galinheiro, hora a gente fala aviário, mas é porque é muito diferente do que hoje a gente tem por aviário, né? É, para aquela época, acredito que o mais correto seria denominar galinheiros mesmo, né? Que vem de galinha, né? Não tem nada errado nisso. E pelo tamanho, né, as dimensões eram mínimas, eram pequenas, daí ser galinheiro para a ocasião, né? E como que era essa estrutura para a gente, né, conseguir imaginar, né? Temos algumas fotos antigas. Como que era a estrutura? A instalação lá do Dr. Valdemiro, já seu Valdemiro, né? Doutor era o Dr. Milton, que era filho dele, que era engenheiro. Mas no seu Valdemiro, os galpões já foram iniciados com um bom padrão. Ele já era uma pessoa com melhores condições financeiras, de melhor posse, e já eram galpões de alvenaria e com madeira serrada, telha francesa na cobertura, com um fechamento lateral em tela. Então já tinham os padrões de urninhos e comedouros com uma qualidade bem melhor, a madeira toda emparelhada. No... Já, por exemplo, quando nós iniciamos, o meu irmão, era madeira tirada do mato, das próprias propriedades, que tinha muita mata, e a cobertura era de sapé ou palha de indaiá, né? Que naquela época você permitia cortar tudo isso. O peso, as galinhas, o pessoal tinha uma preocupação de já não tê-la mais no chão. Então fazia um estrado que era de bambu, que era o que você tinha, de mais barato. Comedouros de bambu, bebedouros de bambu, e o fechamento era também em bambu, uma esteira que era feita de taquara. Esse pessoal ainda não tinha o recurso para usar, condições de usar a tela no fechamento lateral. Nossa, então realmente é bem diferente, e foi um desafio, hein? Com e certeza. E construir, imagina a dificuldade para reconstruir. Com toda a mão de obra regional, né? Os chamados, o pessoal da construção, e com madeira rústica e tudo que você tinha, que a natureza te oferecia. É,
São guerreiros mesmo, né? Muito valentes. E fora que não tinha máquina para fazer platô, né? O que precisava de terreno plano para colocar. Não, era tudo no enxadão, realmente, né? Tudo um trabalho braçal. E portanto, não tinha disponibilidade de máquina nenhuma. É, só quem tinha isso era a Prefeitura de Petrópolis e muito, com muita restrição também, que mal conservava as estradas, né? E o que a gente tinha de importante também para a avicultura daqui foi o nosso clima, né? Sempre foi muito favorável. A topografia, até pelo contrário, nunca ajudou. Verdade. E ainda também a gente tinha... O pessoal preconizava o uso das áreas externas, né, dos pátios para as aves, né, os parques, que era com a forrageira de capim-cucuia, e as galinhas eram soltas ali e se alimentavam daquele capim, evidentemente que só em dias ensolarados, né, com tempo bom, por um período longo do dia. E aquilo tinha também um papel, uma utilização muito válida, muito importante, que era, aquilo evitava o estresse, né? Porque as aves se sentiam livres, realmente, né? Num parque, né? Era muito recreativo, muito saudável. Que bom. E essa prática está voltando hoje, né? Hoje, quando a gente pega as galinhas as galinhas caipiras, galinhas orgânicas, evidente, né? Todas que elas é o princípio da coisa, né? Enquanto você engaiolou e fez vários prédio, andares, né? Você tem os extremos da coisa, né? Verdade, voltando aí às origens. Exatamente. Seu Paulo, e o que favoreceu também foi o mercado, né? O mercado consumidor bem próximo da gente. O Rio de Janeiro, isso o pessoal enxergou. E o Rio de Janeiro sempre é um mercado de um potencial gigantesco, né? Tudo que você produz para o Rio de Janeiro, aquela produção da época então, era irrisória para a necessidade de alimentação do Rio de Janeiro, né? Aí já passou a ser reconhecido que o ovo era de uma praticidade enorme, né? Altamente nutritivo, altamente saboroso e permitia você fazer vários pratos a partir de ovos, né? E como também foi o caso da carne do frango de corte, né? Sim. Dona Ana, em relação à avicultura, a fazenda aqui chegou a trabalhar com frango? Não, coisa? Foi assim. Em 1937, o meu pai comprou do seu Noronha, que tinha um colégio lá na frente do... Em frente hoje a Faculdade de Petrópolis. Ele comprou 137 galinhas e botou aí. Então, todo mundo achou que aquilo ia encher São José de ovo, tanto galinha, tanta coisa que tinha. A pessoa tinha lá 10, 15 galinhas, mas não tantas. Então, ele começou a criar essas galinhas e estimulava as pessoas a criar. E depois passou um pouco isso, não foi muito à frente essas galinhas. E depois veio o Heitor Quartim e o senhor Fernando Almeida, e mais quem é mesmo, que tiveram bastante influência nessa criação, nesse aumento de coisa de atenção à avicultura. E São José ficou sendo o maior centro avícola da América Latina durante um tempo, que produziu muitos frangos e produzia pintos também, e galinha, e muito ovo, muita coisa. E Eugênio, toda vez que ia no chamado atender doente, ele ia lá e falava sobre avicultura, falava e tal, as pessoas se estimularam e houve então um aumento da produção. Aqui em São José chegou a ser o maior centro de avicultura da América Latina durante um tempo. E
E depois a avicultura tornou uma melhora grande em outros pontos, porque com o estrume da galinha, as lavouras melhoraram de condição e aumentou muito a produção de legumes, de verduras, etc. Então, São José também tornou-se um centro de produção de legumes e por causa do adubo das galinhas. Dona Ana, quando a senhora fala do doutor Eugênio, a formação... Thank you.
Papinho cheio de ração. Tá cheinho. Ei, garoto. Ei. Ó o biquinho. Ó o biquinho. Tá verdinho que tomou vacina. Vem.
perde a esperança para entrar nessa agricultura, que é a agricultura. Eu já criei desde 6 anos de idade, estou com 74 anos. E não quero parar, quero continuar. Eu quero que vocês entrem nessa, que essa aqui pode ser a única esperança de a gente produzir as coisas. Que a única coisa que pode salvar o mundo é a produção. Que vocês não desanimam nunca, com essa idade que eu estou aqui hoje, é para dar esperança a esses jovens de ontem. Obrigado.